É, e no caso, você tem, né, o Rian, que é um filho que a gente sabe da história, que veio a falecer com essa questão toda do Estatuto da AIME, né? Sim. Foi essa história, um menino lindo, inclusive. Nossa. Nós falamos aqui no Super Pop, eu me lembro que eu fiquei, tipo, muito arrasada. Inclusive, a mãe veio aqui, é uma situação que... Eu acho que a perda de um filho é uma coisa que não pode nem comensurar, né? É uma coisa... É a vida na contramão, né? Aquela horrível. Coisa que a gente não tá... Não, teoricamente, não era pra ser assim, né? Como é que faz? Não recupera nunca, né? Olha, recupera... A vida segue, mas... Mas... Aquela coisa, tem o mais, né? Mas... Recupera, a gente acha que não consegue, né? Eu quando via uma situação dessa, ou numa reportagem, ou num filme, falava, meu Deus do céu, se acontece um negócio desse comigo, eu me tranco no quarto escuro pro resto da vida. Mas não é assim. Você consegue de alguma forma. Menino lindo. Nossa, demais. E um amor de pessoa. Muito especial. Demais, um querido. Querido. Não, realmente um... Um talento, uma tristeza, cara. Uma coisa assim... Esse negócio do Santo Daime é uma coisa difícil. Algumas na verdade, o negócio foi com a Ayahuasca, né? Ele não seguia Santo Daime em si, né? Santo Daime, ele é dado também... A Ayahuasca, ele é administrada também no Santo Daime em outros segmentos. E ele realmente teve um surto psicótico, depois que ele... Acontece mesmo. Depois da terceira, quarta dose, mais ou menos, ele pirou, assim, falando... A grosso modo, assim. Sim, acontece. E acontece. Isso foi diagnosticado, né? Por quatro... psiquiatras sérios falaram, cara, até as linhas de diagnóstico, mas os quatro foram unânimes. Surto por causa da ayahuasca. Se depois um diz que é esquizofrenia, paranoide, não importa, outro foi... diz que é não sei o quê, mas que foi desencadeado por consumo de ayahuasca. Isso é importante para as pessoas que estão nos assistindo, porque muita gente, quando vai, se depara com esse momento da droga, aquela coisa, vai, não volta mais, acontece. Acontece mesmo. E fala uma coisa importante, eu não falo aqui, não critico a religião em si, porque não é uma questão de religião que eu estou falando. Falando de uma substância que é administrada, muitas vezes, de forma irresponsável e que é liberada, que é legal, e que você pode dar, às vezes, para crianças na mamadeira. Tem gente que dá para crianças de 2 anos e não acontece nada. E que continua tomando o resto da vida e não acontece nada. E tem gente que, aí, quando isso estourou, começam os relatos, né? Ah, meu irmão começou a tomar, enlouqueceu, se suicidou. Meu fulano. Começam os relatos. Vários relatos de pessoas que tiveram surtos e que não voltaram, assim. Que pira e... Tem que conviver pro resto da vida. Que loucura isso. Muito louco, cara. Muito louco. Mas é bom fazer esse alerta, né? Esse negócio de droga é uma coisa que realmente é bem perigoso. É melhor as pessoas não experimentar, porque você nunca sabe o que vai acontecer. É isso. Às vezes você tem uma coisa que você não sabe, Nossa. Né? Aquele gatilho, aquilo pode ser o gatilho para uma coisa que você não tem como saber se aquela pessoa tem ou não alguma... Às vezes não é nem droga. Qualquer substância que você não conhece pode dar uma reação no seu corpo, qualquer coisa. Realmente tem que tomar um cuidado absurdo. Muito cuidado.